Programa Papo Médico, um oferecimento Clínica de Cirurgia Plástica Ricardo Proto e Devita Centro Oncológico. Hoje temos o programa Papo Médico especial para vocês. Estamos aqui no Shopping Iguatemi Esplanada gravando na exposição O Fantástico Corpo Humano, uma exposição que já visitou cerca de 20 países, sendo visualizada por cerca de 11 milhões de pessoas. Os corpos de cadáveres aqui expostos são cadáveres chineses que acabaram doando seus corpos para estudos da ciência. E o método de conservação é o método da plastinação. O método da plastinação consiste numa desidratação dos corpos com acetona, e posteriormente esses corpos recebem um banho do polímero de silicone, dando esse aspecto natural, mantendo toda a anatomia do cadáver em questão. Vamos visitar a exposição. Vamos começar pelo sistema esquelético. Quando nascemos, temos cerca de 300 ossos. Na fase adulta, passa a ser 206. O maior osso do corpo humano é o fêmur, localizado na coxa. Qual que é a função do esqueleto? Então vamos lá. Primeira função do esqueleto seria na sustentação do corpo. Segunda, auxiliar na locomoção. Terceira, proteção de órgãos vitais, como cérebro, pulmão e coração, e medula espinhal. Reserva de cálcio e produção de células de sangue. Você já imaginou quantos ossos compõem o crânio e a face? Pois é, nós temos 22 ossos que compõem o crânio e a face, sendo que o único osso móvel é a mandíbula. Agora vamos falar um pouco sobre o sistema muscular, o complexo sistema muscular. O corpo humano, se nós pudéssemos juntar todos os músculos do nosso corpo, geraria uma força o suficiente para carregar 25 toneladas. O músculo mais forte em termos de pressão é o músculo da mastigação, o músculo masseter. O músculo mais forte em termos de força é o músculo sóleo. O maior músculo em termos de comprimento é o sartório e em termos de volume é o glúteo máximo. Aqui na exposição também temos uma comparação muito importante, que é o pulmão do tabagista e o pulmão do não tabagista. Isso é um alerta para a população em geral, como já vimos numa outra entrevista com o Dr. Eduardo Rizzetto, um oncologista, falando sobre câncer de pulmão. Lembrando que o tabagista não é só você que fuma, também é a pessoa que está do seu lado, que é o fumante passivo. O fumante passivo chega a inalar cerca de 50 substâncias que podem ocasionar o câncer de pulmão. Em continuidade, vamos falar sobre duas curiosidades sobre o sistema respiratório. Você sabe o que seria o soluço? Soluço nada mais é do que um espasmo, uma contração involuntária do diafragma, que é o músculo que separa o tórax do abdômen. Quanto ao espirro, uma velocidade do espirro pode chegar a cerca de 160 km por hora. Uma das razões para você cobrir a sua boca e o seu nariz quando for espirrar, ou se proteger quando ver que alguém está por espirrar. Agora vamos falar sobre o sistema nervoso central. Vamos começar pelo cérebro. O cérebro pesa cerca de 2% do peso corporal, ou seja, um homem dentro do peso ideal, por cerca de 70 quilos, o seu cérebro pesa mais ou menos 1,4 quilos.
No tubarão branco, essa porcentagem passa a 0,01% do peso corporal e no chimpanzé, 1%. Lembrando que nenhuma área do cérebro processa ou armazena lembranças. Tudo depende da emoção que gerou a lembrança ou dos sentimentos envolvidos. Agora chegamos no sistema circulatório. Vamos começar pelo seu combustível, que é o sangue. Do que é composto o sangue? O sangue é composto de plasma, o plasma sendo composto de água e proteína, os glóbulos brancos, que auxiliam na defesa do organismo, os glóbulos vermelhos, que levam nutrientes e oxigênio para as células, e as plaquetas, que atuam no sistema de coagulação. Temos cerca de 5 litros de sangue circulantes no nosso corpo. Como que esse sangue chega até as células, levando os nutrientes e os oxigênios? Através dos vasos sanguíneos, as artérias, veias e capilares. Se nós juntássemos toda a extensão do sistema circulatório, daria cerca de 145 quilômetros. Mas quem que bombeia? Quem que é o grande motor que bombeia todo esse sangue para circular com nutrientes e oxigênio para as células? É o coração. Vamos então falar sobre essa grande máquina, o coração. O coração, ele é formado pelo músculo miocárdio e é dividido em 4 câmaras, sendo 2 ventrículos, direito e esquerdo, e 2 átrios, direito e esquerdo. Falando do coração, nós vamos falar sobre um dado muito importante, que é o infarto. O que seria um infarto? O infarto é um sofrimento do músculo cardíaco, do músculo do miocárdio. Esse sofrimento é gerado por uma deficiência de oxigenação do músculo cardíaco por falha na condução das artérias carótidas. Agora vamos falar sobre o sistema digestivo, que começa na boca e termina no ânus. Uma curiosidade sobre o sistema digestivo é quanto que mede o nosso intestino delgado, que é o intestino fino. Tem cerca de 6 a 9 metros, enquanto o intestino grosso tem cerca de 1,5 metros. Os alimentos percorrem o sistema digestivo através de movimentos, que levam o nome de peristalse. São contrações musculares. Quando o estômago faz um ruído, nada mais é do que uma peristalse em ação. Vamos falar um pouco agora sobre o sistema reprodutor, o feminino e o masculino. O feminino é formado pela vulva, vagina, colo do útero, útero, as trompas uterinas e os ovários, enquanto o masculino é formado pelo pênis, testículos, vesículas seminais e a próstata. Agora vamos falar um pouco sobre os fetos. O embrião, ele adquire, a partir da 8ª semana, uma forma que passa a ser reconhecido como uma forma humana. A partir daí, ele leva o nome de feto. Ao concluir a 4ª semana de gestação, o coração do feto é capaz de bombear sangue para todo o corpo em desenvolvimento. Hoje acabei voltando ao passado, lembrando das minhas aulas de anatomia na época de faculdade de medicina. Espero que vocês tenham gostado. Admire o ser humano, admire você mesmo. Venham visitar a exposição. Você assistiu o programa Papo Médico, um oferecimento Clínica de Cirurgia Plástica Ricardo Proto e Devita Centro Oncológico.
Centro Oncológico DeVita, o mais novo atendimento personalizado em oncologia de Sorocaba. Com equipamentos modernos e uma infraestrutura acolhedora para que você e seu familiar possam ser atendidos com segurança e qualidade. De fácil localização e acesso, com o sistema de segurança e Wi-Fi interno, você encontra aqui o conforto e a tranquilidade necessária para o seu tratamento.